Cíntia! Cíntia, o que, que foi? Nada! Como assim nada, cara? Hein, para! Fala comigo, o que aconteceu? Tu tá afim dele, né, Camila? Quê? Achei... Eu afim de se piar? É, achei que você era minha amiga, cara. Cara, eu não acredito que você tá com ciúmes dele. É claro que eu sou tua amiga. Eu não tô afim dele. Mas eu também não tô com ciúmes dele. Só que você tá a viagem inteira, cara, se assanhando pra ele que nem uma qualquer. Qual é? Você vai brigar comigo por causa desse menino? Não acredito, cara. Você tá com ciúmes dele. E eu já falei que eu não tô com ciúmes tá dele. Tá com ciúmes dele, sim. Não tô. Tá sim. Não tô. Tá sim, cara. Então o quê?